Bom dia! Hoje eu vou falar de uma dieta muito peculiar, que é a dieta cetogênica. Essa é uma série de três vídeos. Semana passada eu falei da dieta paleolítica e a semana que vem eu vou falar do jejum intermitente. A dieta cetogênica, ela é uma dieta bastante diferente do convencional e eu, como na semana passada, eu vou mostrar uns slides para vocês para falar um pouco, para dar uma ideia geral do que seria essa dieta. Mas eu já alerto aqui, como sempre, que a dieta não deve ser a mesma para todos os indivíduos. Então, se você fez alguma dieta que deu certo para você, que foi orientada, essa dieta não necessariamente vai funcionar para os seus amigos. Assim como se alguém falar para você: olha, eu fiz tal dieta, funcionou bem para mim, não deve ser motivo para você escolher essa dieta. Para escolher uma dieta adequada, como eu venho dizendo, você precisa fazer uma avaliação criteriosa com um profissional qualificado. No caso da cetogênica, especialmente, ela tem algumas desvantagens e alguns riscos, e é fundamental que você faça um acompanhamento médico para seguir essa dieta. E no caso da organização da dieta, o nutricionista que faz esse planejamento. Esse planejamento, tanto do ponto de vista do médico quanto do nutricionista, ele é um planejamento realizado de acordo com as suas características, não somente características físicas de composição corporal, mas também a sua condição clínica, ou seja, se você tem alguma alteração no seu metabolismo que precisa também ser controlada, é fundamental que você procure orientação com profissionais habilitados. Como eu falei na semana passada, uma dieta, ela tem um determinado padrão, como essa de hoje, mas você não pode escolher fazer essa dieta imaginando que você é um robô. Na verdade, você pode ter alterações, por exemplo, alteração de pressão, alteração dos níveis de colesterol, alguma disfunção gastrointestinal, por exemplo, você pode ter obstipação, pode ter refluxo, pode ter intolerâncias, alergias, enfim, existem inúmeras situações que exigem um acompanhamento e uma definição da dieta, uma prescrição individualizada. Não tem só os fatores fisiológicos, bioquímicos, clínicos, mas também, como eu venho dizendo sempre, tem fatores culturais, emocionais e até mesmo financeiros. Às vezes, uma dieta muito cara para você não é a melhor dieta. Uma dieta orientada de acordo com as suas características e suas preferências, ela pode ser mais barata. Por isso que o nutricionista faz esse planejamento, para realmente atender às suas necessidades. Dito isso, vou dividir uns slides com vocês. Assim como na semana passada, vocês vão notar que esses slides não estão em português. Isso porque eu retirei essa apresentação de um curso que eu apresento para alunos que não são só brasileiros. Então, por isso eu me desculpo com vocês, mas eu vou conversando, eu vou explicando, vocês vão entender perfeitamente as características dessa dieta. Então, a dieta cetogênica, ela é entendida como uma dieta popular, porque popular no sentido de ser muito conhecida e muito utilizada. Muito bem, para falar desse assunto, eu coloco aí minhas credenciais. Também para deixar claro que o assunto dieta não é um assunto a ser tratado como algo que não precisa de um conhecimento específico científico a respeito e que todo mundo, né, de comida entende um pouco. Quando se trata de um planejamento alimentar que vai responder a uma necessidade fisiológica e até mesmo de uma enfermidade, que é o caso da obesidade, é fundamental que ela seja orientada. Como vocês sabem, meu nome é Regina, eu sou nutricionista, fiz especialização em nutrição clínica. Para compreender mais sobre metabolismo e nutrição, eu fiz um mestrado em bioquímica, então essa minha formação inicial foi na Universidade Federal do Paraná. Depois eu vivi 4 anos no Canadá, em Montreal, onde na McGill University eu cursei meu doutorado. E mais recentemente eu passei um período de quase 1 ano em Portugal, no Porto, na Universidade do Porto, para o meu pós-doutorado. Vamos falar um pouco aqui para vocês entenderem de onde surgiu, né, esse conceito de dieta cetogênica. Na verdade, a dieta cetogênica, originalmente, ela foi proposta para tratar uma condição que
muitos de vocês conhecem, eu acredito que quase todos vocês conheçam, que é a epilepsia. Então, a epilepsia é uma patologia cuja dieta cetogênica pode melhorar os sintomas quando o indivíduo, o paciente, não responde bem ao tratamento convencional. Então, mesmo no caso da epilepsia, ela não é indicada para todos os pacientes. É interessante voltar sempre e fazer um resgate histórico e perceber que muitas coisas que eram desconhecidas pela ciência, elas eram tratadas como situações sobrenaturais. Então, acreditava-se no passado que a epilepsia, ela vinha de ataques de espíritos do mal. E aí, Hipócrates, há muito tempo atrás, né, 460, 370 anos antes de Cristo, que ele definiu que a epilepsia não era um evento sobrenatural, ela era, na verdade, uma doença biológica. E já se falava naquele período, e já tem citações na Bíblia, né, do Novo Testamento, em que se propõe que o indivíduo com epilepsia deveria fazer jejum. E na Bíblia, no Novo Testamento, há um relato lá de que Jesus orientou um pai de um filho com epilepsia que ele jejuasse. Somente em 1921 é que Russell Waller, ele definiu a dieta cetogênica como um tratamento para epilepsia. E o que a gente conhece hoje como a dieta cetogênica para a perda de peso, ela é um tipo de dieta que não é a dieta cetogênica para tratar a epilepsia, ela tem características semelhantes e ela é utilizada para redução de peso. Geralmente ela é utilizada de 2 a 3 semanas, até mesmo de 6 a 12 meses. Então, tem algumas pessoas que se propõem a fazer o uso dessa dieta. Estou tentando colocar minha carinha em um lugar que não atrapalhe os slides. O uso dessa dieta por bastante tempo. Muito bem. Existem também algumas orientações de uso da dieta paleolítica. Desculpa, paleolítica não, a cetogênica, como uma tentativa de aumentar a massa magra em indivíduos que fazem exercício de força. Mas os trabalhos são bastante controversos e eles não mostram isso na sua totalidade. Então, eu cito aqui um trabalho que foi feito com 24 homens saudáveis, que faziam exercício de treino de força, né, com equipamento de peso, por mais de 2 anos. E eles, por 8 semanas, eles utilizaram a dieta cetogênica comparada com uma dieta para perder peso regular, daquelas que a gente usa mais equilibrada, vamos dizer assim, né? Então, a dieta cetogênica, ela tinha e tem como característica uma quantidade muito baixa de carboidratos. Então, vejam aqui, menos de 10% do valor calórico total da dieta aqui era proveniente de carboidratos. 20% de proteína, e outra característica da dieta cetogênica é um aumento expressivo do percentual de lipídios da dieta. Então, basicamente, reduz o carboidrato drasticamente e, para completar o valor calórico da dieta, é preciso aumentar os lipídios. Nos dois grupos que foram testados, eles usaram a mesma quantidade de proteína. Na dieta não cetogênica, ela tinha o que a gente chama da dieta balanceada: 55% de carboidratos, 20% de proteínas e 25% de lipídios. Então, a diferença básica entre as duas é na concentração de carboidratos e lipídios. Bom, o que que eles fizeram? Esses indivíduos estavam então em treinamento de força, e eles observaram pela composição corporal e por também acompanharam também, né, a excreção urinária de corpos cetônicos. Já vou explicar para vocês por que isso. E eles perceberam que a dieta cetogênica permitiu uma redução da gordura corporal e visceral sem que houvesse perda de massa magra, ou seja, os indivíduos emagreceram, diminuíram a gordura corporal e mantiveram sua estrutura muscular, que é uma preocupação quando a gente faz dieta. Principalmente se é uma dieta mais rigorosa, com perda de peso muito rápida, a preocupação é que se perca, além do gordura corporal, a proteína estrutural corporal muscular, o que não é desejável.
Então, a dieta cetogênica foi capaz de baixar peso, gordura corporal e preservou a massa magra. A dieta não cetogênica, que é essa que a gente chama de balanceada, é nesse trabalho ela foi melhor do que a dieta cetogênica, porque ela permitiu um aumento da massa magra dos indivíduos. Só coloquei esse trabalho aí para vocês entenderem que quando a gente fala dessas dietas, existem muitos trabalhos publicados. E nem todos eles concordam, ou seja, pode ser que algum pesquisador encontrou alguma vantagem da cetogênica em relação à balanceada e outros pesquisadores, em outras pesquisas, não encontraram benefício da dieta cetogênica, como nesse caso aqui, né, o benefício maior nesse caso foi da dieta não cetogênica, que é a dieta balanceada. É bem importante deixar isso claro, gente, porque as dietas é uma complexidade muito grande pesquisar dietas, porque não é como medicamento, você dá uma cápsula para o indivíduo e você sabe que aquilo ali é a única interferência que você está fazendo naqueles indivíduos. Quando você fala de uma dieta, você está falando de um conjunto imenso de alimentos que tem composição química diferente. Então é difícil fazer um trabalho bem controlado com relação à alimentação, é muito difícil. No medicamento tem a dose exata, apesar de poder acontecer também dos indivíduos que se propuserem a participar da pesquisa não consumirem o medicamento de forma correta, na alimentação é ainda muito mais difícil. Imagina você manter uma quantidade certinha de gramas de cada nutriente todos os dias, durante 8 semanas, para esses grupos. Então é extremamente difícil fazer pesquisa em nutrição e talvez por isso a gente tenha tanta dificuldade em definir se uma determinada dieta é boa ou não é, porque existe muita variação nas pesquisas. Muito bem. Seguindo, então, eu vou fazer como eu fiz na dieta paleolítica, uma comparação da dieta cetogênica com os DRIs, são esses Dietary Reference Intakes, que é um guia elaborado por um comitê de especialistas dos Estados Unidos e do Canadá, onde eles definiram as quantidades adequadas de consumo de nutrientes para seres humanos, em função de uma alimentação saudável, para que eles tivessem uma alimentação saudável. E eu vou comparar não só a dieta cetogênica com o DRI, mas também com a dieta paleolítica que eu mostrei para vocês semana passada. Então, veja, a dieta cetogênica, a característica dela, vou subir aqui um pouquinho, é que ela tem uma baixíssima quantidade de carboidratos, de 5 até 10% do valor calórico total da dieta, de 30 a 35% de proteína e de 55 a 60% de lipídios. Então, realmente é uma dieta cuja quantidade de lipídios é bastante alta e a quantidade de carboidratos é bastante baixa. Ela não é a dieta cetogênica usada para tratamento da epilepsia, que teria em torno de 69 a 90% da dieta proveniente de lipídios. A dieta cetogênica para tratamento da epilepsia, então, tem uma quantidade muito maior de lipídios. Então, até tem um questionamento aqui que essa dieta cetogênica seria mais parecida com a dieta de Atkins, que foi um profissional da área de saúde que, por muito tempo, defendeu o aumento do consumo de lipídios para a perda de peso. Muito bem. Colocando aqui um pequeno exemplo, numa dieta de 2.000 calorias por dia, a quantidade de carboidrato ela iria de 20 a 50 gramas por dia e proteína de 1 a 1,5 gramas por quilo de peso por dia. Para vocês terem uma ideia, 1,5 gramas por quilo de peso por dia é uma dieta hiperproteica. Vocês vejam que a quantidade de proteína também não é baixa, né? Aqui de 30 a 35%. Bom, vamos fazer um paralelo então com a dieta paleolítica e com o DRI, que são as quantidades aceitáveis de distribuição de macronutrientes, que é chamado de AMDR, de acordo então com esse guia para alimentação saudável. Então veja, se a gente olhar aqui, por exemplo, deixa eu ver se está marcadinho aqui. A questão dos carboidratos, que acho que é um ponto central. Os guias, né, para uma alimentação saudável propõem de 45 a 65% das calorias provenientes de carboidratos.
Quando a gente passa para a dieta paleolítica, há uma queda nesse percentual de 22 para 40. E quando seguimos para a dieta cetogênica, cai ainda mais, de 5 a 10%. Então, se a gente fosse comparar as três dietas do ponto de vista do consumo de carboidratos, há uma queda crescente, né, na quantidade desses carboidratos. Então, a queda crescente, porque aqui há uma queda, e aqui há uma queda ainda maior da oferta de carboidratos. Do ponto de vista dos lipídios, das proteínas, então vocês vejam que aqui a paleolítica em relação aos guias, né, para alimentação saudável, ao DRI, ela se aproxima, né? Só que ela é um pouco, começa com uma quantidade um pouquinho mais alta, né? Então aqui no guia 10% e na paleolítica 19%. Já no caso da dieta cetogênica, esse valor vai para de 30 a 35. Então ele fica parecido com o máximo aqui da paleolítica, mas ele já começa com uma quantidade maior que a paleolítica. E por fim, os lipídios, a quantidade de lipídios é de 20 a 35 no caso das DRIs, do AMDR, sobe de 28 para 58 na dieta paleolítica e vai de 55 a 60 para a dieta cetogênica. Então, embora o valor máximo de lipídios da cetogênica e a paleolítica seja muito similar, né, aqui 58%, aqui 60%, a cetogênica começa com uma quantidade muito grande, de 55%. Então, a gente vê aqui a paleolítica começando com 28%, e aqui a dieta balanceada com 20%. Então, realmente, a característica principal é um aumento importante dos lipídios e um decréscimo importante dos carboidratos, no caso da dieta cetogênica. Bom, para fazer isso, o que que acontece, né? Por que que as pessoas se empolgam, né, com a dieta cetogênica? Porque tem-se aquela ideia assim: oba, vou comer gordura à vontade, bacon, presunto, carnes gordas, etc., e vai ficar tudo bem, né? Vou perder peso, ainda vou comer muito. Então, vejam, vou dizer depois para vocês por que que esse conceito tem que ser um pouco questionável, né? Então, por exemplo, cremes, ricota, queijos gordurosos, o cream cheese, iogurte, ovos, maionese, óleo de coco, azeite de oliva, manteiga, nozes, né, sementes, chocolate, gelatina natural, presunto, carne, bacon. E aí, essa seria o que tem mais, né, nessa dieta, ou seja, muita gordura. Certo? Então, aqui eu anotei aqui muita gordura. Isso porque o percentual de gordura já é muito alto, né, na proposta dessa dieta. Só que quando a gente chega no carboidrato, a gente tem que observar que as quantidades de frutas devem ser muito pequenas. E o consumo maior é de vegetais folhosos, como está aqui no desenho, né? Ah, vegetais fermentados. Então, não é um vegetal que tem uma concentração de carboidrato alta, porque senão extrapola a recomendação da dieta. Então, vocês não vão ver aí na dieta cetogênica, por exemplo, batata, mandioca, milho, porque a quantidade de carboidratos é bastante alta para esse tipo de dieta. Então, ficam mais folhas e pequeníssimas quantidades de fruta, porque as frutas também têm açúcares, têm carboidratos, né? E basicamente quase zero de vegetais que têm mais amido. Falei isso na dieta paleolítica, né? Vocês lembram que o amido tem essa característica de quase que uma massinha, um creme. Então, esses não estariam presentes, ou estariam presentes em quantidades muito pequenas na dieta cetogênica. E eles usam também adoçantes artificiais. Muito bem, vamos seguir. O que que é muito restrito, então? Todo tipo de cereais, grãos, né? O arroz, que eu não mencionei, os feijões, as lentilhas, a maisena, então, todo tipo de bolachinhas, né? Snacks, bolos, macarrão, pão, né? E os vegetais aí que eu já citei, que são ricos em amidos, batatas e mandiocas, por exemplo. Então, são bastante restritos esses alimentos nessa dieta. E também, claro, todo tipo de fonte de açúcar, de carboidratos. Então,
refrigerantes, balas, a lactose também é excluída quando a dieta realmente é calculada com cuidado, mel, maltodextrina, frutose, xarope de milho, sorbitol. Então, esses são os alimentos que são muitíssimo restritos na dieta cetogênica. Coloquei aqui, eu não vou, claro, detalhar isso aqui para vocês, que isso aqui já é parte da bioquímica, né, do metabolismo que eu uso no curso, mas eu coloquei esse desenho aqui só para fazer um alerta para vocês, porque as pessoas tendem a banalizar dietas como se fosse uma coisa só porque é comida, né, como se fosse uma coisa assim que não tem problema nenhum mexer nas proporções de nutrientes, que sempre vai acabar tudo bem, né? Então, aqui a gente tem que entender o seguinte: existem vários compostos químicos provenientes das dietas que estão aqui é o músculo, né, na nossa massa magra, que são também muito, sofrem uma série de transformações bioquímicas no fígado que está aqui. Eles também têm aqui o tecido adiposo, que também participa dessas transações, né, de nutrientes de um tecido para o outro. A gente tem a nutrição do nosso intestino e nossa microbiota. Nós temos o cérebro que para ele é fundamental, né, que se mantenha em atividade, porque é o nosso cérebro que comanda o nosso organismo, vamos dizer assim. Temos células imunes aqui na circulação, que são importantes. Enfim, nós temos hormônios, enzimas, que são importantes para digestão e absorção. É uma cadeia complexa que existe vamos dizer assim, de transformações de nutrientes em substâncias que serão lançadas na circulação, serão captadas por outro tecido. Então, não é tão simples assim falar em mudanças drásticas na dieta, achando que tudo vai correr sempre bem, né? Basicamente, eu não vou explicar com esse desenho, eu vou falar, né, para vocês o que que acontece. Para não ser muito longo também, e também porque não é o objetivo aqui fazer um curso com vocês, né? Então vamos lá, eu vou explicar para vocês o princípio da dieta cetogênica sem usar aquele esquema metabólico complicado. Vamos pensar em dois importantes tecidos que nós temos: o tecido muscular e o tecido adiposo. A nossa energia, ela é proveniente primariamente do tecido muscular, a partir de reservas de glicose na forma de glicogênio. Então, o glicogênio é a forma de reserva de energia no músculo. Ao longo das horas, depois de uma refeição, a gente passa a utilizar esse glicogênio e ele vai se desgastando. Na medida que ele vai se desgastando, a gente começa a utilizar uma outra fonte de energia, que é o tecido adiposo, a nossa gordura corporal. Só que o uso dessa energia proveniente do tecido adiposo, ele custa mais para o nosso organismo. Eu preciso fazer várias adaptações metabólicas para produzir energia a partir da gordura. E é aí que nós gastamos mais energia até mesmo para produzir essa gordura. Bem, essa gordura, para ser utilizável pelo nosso organismo, ela passa pelo fígado. E para que ela seja utilizada como fonte de energia, há produção de substâncias como um resultado dessas reações. Essas substâncias são chamadas corpos cetônicos. Por isso que é dieta cetogênica, porque ela vai fazer uma cetogênese, uma formação de corpos cetônicos. Bem, esses corpos cetônicos, eles são utilizados então por vários tecidos, inclusive pelo nosso cérebro. A fonte primária de energia do nosso cérebro é a glicose, que viria então da glicose circulante, que depende também dessa reserva de glicogênio no músculo. A partir do momento que eu desgasto essas fontes de energia, o nosso cérebro passa a utilizar os corpos cetônicos que foram formados a partir da gordura. Por que que é importante isso? Porque se não existissem essas alternativas metabólicas, quando diminuísse a concentração de glicogênio muscular, e também caísse a nossa glicose circulante, nós pararíamos de funcionar, como se acabasse a nossa bateria. Estou conversando com vocês, de repente eu paro, não é? Seria muito complicado isso. Então, o organismo lança mão de alternativas. Então, essa é a alternativa. Quando falta glicose na circulação ou energia suficiente para o cérebro e para outros tecidos também,
O que acontece é que o organismo passa a utilizar a gordura corporal como fonte de energia, e como consequência tem a formação dos corpos cetônicos. Aí daqui a pouco eu vou explicar para vocês aí quais são as contraindicações, o que acontece também em função desses corpos cetônicos. É uma alternativa de alto custo para o nosso metabolismo, e ela não é considerada, ela é fisiológica, porque ela existe propositadamente para quando a gente não tem alimentos à disposição, mas ela não deveria ser utilizada como uma fonte de energia constantemente, que é o que propõe a dieta cetogênica. Vou falar mais um pouquinho para vocês sobre isso então. Muito bem, tem alguns cuidados adicionais com relação à dieta cetogênica, justamente porque esse desvio metabólico todo, ele exige do nosso organismo algumas mudanças que não são fisiológicas, vamos dizer assim, por longos períodos de tempo. Elas são situação, é como se fosse uma situação de emergência, né? Quando eu não tenho, pensando nos nossos ancestrais, seria como eu não tivesse alimentação disponível, eu tenho que sobreviver, por exemplo, no inverno, né? Então eu teria que ter alguma fonte de energia independente daquilo que é consumido. Então, o que acontece normalmente nas primeiras semanas da dieta cetogênica são alguns desconfortos, como náusea, vômito, dor de cabeça, fadiga, tontura, insônia, constipação, né? Que algumas vezes o pessoal refere como chamado de keto flu. Eles também, as pessoas que fazem essa dieta também mencionam irritabilidade, o que faz sentido, porque se o cérebro não está recebendo uma quantidade de glicose para manter as suas funções, existe, né, como um sinal de que você está sem se alimentar, por exemplo, muito tempo, com a queda da glicemia na circulação, você começa a se sentir desconfortável, dor de cabeça, tontura, irritabilidade, que tem relação então com a queda do açúcar circulante. Já a constipação, porque a quantidade de fibras é bastante pequena e a quantidade de gordura é bastante grande. Náuseas e vômitos também têm relação aí com a quantidade de gordura que é consumida. E é importante, nesse caso, que se garanta uma quantidade de líquidos, né, e eletrólitos para ajudar a melhorar esses sintomas. Outras coisas que eu não vou citar com detalhes tudo, mas eu penso que uma questão bastante importante aqui, né, de efeitos adversos de longo prazo, ou seja, pessoas que usam a dieta cetogênica por muito tempo, vamos dizer aquele pessoal lá que usa 6 meses, 1 ano, né, é esteatose hepática, que é uma sobrecarga do fígado, porque aquela gordura que sai do tecido adiposo, ela migra para o fígado. Então, há um excesso dessa gordura, além das alterações metabólicas que ocorrem ali, que resultam em infiltração de gordura no fígado. A queda dos níveis de proteína, também pedras no rim, né, osteoporose, deficiências de minerais e vitaminas, porque nós estamos falando aí, né, de uma quantidade de vegetais e de frutas muito baixa, e também supressão imune. Eu acho que somente essa condição aí já seria uma situação assim, para se pensar muito seriamente se realmente vale a pena fazer dieta cetogênica. Se você tem a supressão imune, significa, claro, que você está mais suscetível a ter doenças infecto-contagiosas, ter uma dificuldade de responder a essas doenças, né? É importante hidratar bem esses pacientes, porque os corpos cetônicos, eles são eliminados na urina, e com isso você aumenta a diurese, ou seja, aumenta a excreção de urina para o corpo, então, liberar alguns corpos cetônicos aí, que deixam o seu sistema, assim, né? Então, água e fibras solúveis, aqui está citado fibras funcionais para constipação. A fibra funcional seria aquela fibra que não vem da alimentação, porque aqui seria difícil. Como é que você vai da fibra alimentar, fibra dietética, né? Se você não pode oferecer uma quantidade de frutas e vegetais muito grande para esses indivíduos. Então, normalmente se utiliza o que se chama de fibra funcional, que são industrializados, são extratos, que são vendidos em farmácias, em algumas vezes em supermercados, que são na forma de gel, geralmente, né? Que são essas fibras funcionais. Monitorar a função renal é importante, já mencionamos ali o risco de cálculo renal.
Então, avaliar nível de ureia creatinina, monitorar a dislipidemia, porque como é uma quantidade de gordura muito grande, então observar os níveis circulantes de gordura e também monitorar a imunossupressão. A dieta cetogênica, ela, em alguns casos, bom, para que é indicada, né? Indicada para perda de peso, para pessoas que têm dificuldade com outras alternativas, e também em alguns casos ela é utilizada para diabéticos que têm dificuldade de controlar sua glicemia. Então, para ajuste da glicemia, a dieta cetogênica é utilizada. Só que nesse caso é fundamental um acompanhamento rigoroso junto ao médico e ao nutricionista para o ajuste da medicação, tanto a oral quanto a insulina, para evitar a severa hipoglicemia. Um dos riscos importantíssimos da dieta cetogênica é a hipoglicemia, no caso dos diabetes, que pode ser um evento gravíssimo. Bom, existem outras contraindicações de pacientes que já têm algumas alterações metabólicas, né? Pessoas que têm problemas hepáticos, então falência hepática, pancreatite, alteração no metabolismo das gorduras. Pessoas idosas, já vou citar um exemplo aqui de vocês que é importante evitar, né, para pessoas idosas, gestantes, né, e lactantes, pessoas que têm alterações de insulina, né, de deficiência de insulina, pessoas que têm estados de desequilíbrio, né, hidroeletrolítico, situações de edema, de desidratação, caquexia, que é uma perda de massa magra importante, causado por algumas doenças que levam ao hipermetabolismo, resposta metabólica ao estresse, enfim, tem uma série, vejam, eu coloquei assim, pode ser ficar um pouco chato para vocês, porque eu estou colocando alguns termos técnicos e vocês devem estar pensando, ah, poxa, mas e a dieta, né? Mas estou colocando justamente para vocês entenderem que é uma situação delicadíssima escolher o uso da dieta cetogênica. É preciso ter muita responsabilidade para resolver fazer essa dieta e também muita responsabilidade do profissional de saúde, né, que vai trabalhar com isso, que é um médico. Nesse caso, quando se trata do diabético, o endocrinologista é fundamental e também o nutricionista. Muito bem, tem outras condições aí que eu não vou mencionar muito, né? Então, são várias contraindicações aí que devem ser observadas, mas como a gente não tem muito tempo, eu não vou detalhar, acho que já ficou claro. No pouco que eu mencionei, que não é algo para se fazer assim, sem orientação, né? Ah, existe aí uma necessidade, no caso da dieta cetogênica, observar o que eles chamam de cetose nutricional, que é justamente avaliar se realmente o indivíduo está fazendo, produzindo, né, corpos cetônicos. É possível avaliar isso por observação dos níveis sanguíneos, né, de corpos cetônicos, também com aquelas fitinhas, né, para avaliar a presença de corpos cetônicos na urina, e hoje em dia tem até um aparelhinho que você assopra e você pode observar então se estão sendo produzidos esses corpos cetônicos, de forma que a dieta vai cumprir o seu papel. A cetoacidose é uma situação gravíssima de aumento de corpos cetônicos circulantes, mas os estudos têm mostrado que se é um indivíduo saudável e está fazendo dieta cetogênica, a possibilidade disso acontecer é mínima. Que ela poderia acontecer sim no caso de pacientes diabéticos, por isso que há atenção muito especial para indivíduos diabéticos que querem fazer dieta cetogênica ou que têm indicação médica para fazer por algum motivo. Muito bem, com relação aos problemas, né, da dieta cetogênica, a imunodeficiência é uma questão a ser pensada. Eu vou focar em duas situações aqui. A imunodeficiência, cujas alterações podem ser vistas nos exames de sangue, até no hemograma, que é um exame simples, já é possível perceber. E outra complicação mais comum é uma cetoacidose por um jejum mesmo. Porque o que acontece é o seguinte: esse é um estudo de caso de 2019. O que que acontece com as pessoas? As pessoas escolhem fazer dieta sem orientação. E ainda escolhem fazer, misturar vários tipos de dietas durante um período. E aí, claro que o resultado não pode ser muito bom, né? Então, o que que aconteceu aqui? É um idoso, ele estava fazendo a dieta cetogênica, mas resolveu intercalar com o jejum. E aí, o que que aconteceu? Ele teve problemas,
porque ele começou, claro, ele já estava fazendo uma dieta cetogênica, que já pode dar tontura, mal-estar, desconforto, e ele resolveu fazer jejum. Tomou um suplemento de clorofila, não vou nem mencionar o que que eu penso disso, isso num outro vídeo a gente pode falar. E começou a tomar sopa, quer dizer, começou a fazer um jejum intermitente, que é o que a gente vai falar semana que vem. E aí o que que aconteceu? Ele vomitou, ficou tonto, ele teve uma síncope na frente da esposa dele, e ele bateu com a cabeça no, na maçaneta lá do chuveiro dele e perdeu a consciência. Ou seja, uma pessoa resolve fazer a seu critério e manipular a sua dieta sem orientação e correr o risco até de ir a óbito aí pela queda que teve. Ele foi hospitalizado, ele não morreu, mas ele poderia ter morrido, né, em consequência dessa ideia de achar que dieta todo mundo pode fazer, que não precisa de orientação, né? Então, existem alguns riscos importantes aí. Falando de dieta cetogênica, eu tenho uma colega do meu departamento, que é a professora Cláudia Rocco, ela lançou ano passado o livro de dieta cetogênica, que é para tratamento de pacientes com epilepsia refratária, que a gente chama, né, que tem dificuldade de fazer o controle com o tratamento convencional. E essa CCs, elas têm de 69% a 90% de gordura. Então, essa é realmente a dieta cetogênica. Isso que o pessoal chama de dieta cetogênica hoje, na verdade, é uma dieta meio Atkins, é uma dieta que faz aumento dos corpos cetônicos, mas tradicionalmente o conceito de dieta cetogênica vem da dieta para tratamento de epilepsia. Então, não é possível dizer para vocês o que tem que fazer com relação à dieta cetogênica. Como vocês viram, realmente tem que ser calculada individualmente, após uma avaliação criteriosa. Tem uma série de contraindicações e riscos, por isso não devemos dizer para ninguém, por favor, gente, não diga para o colega fazer, não compre um livro e vá lá fazer a dieta cetogênica sem avaliar a sua condição individual, a sua condição clínica, para ver se essa é a melhor alternativa. Do ponto de vista de perda de peso, depois eu vou fazer um vídeo para vocês comparando todas as dietas. O fato é que qualquer dieta faz fazer vai perder peso, isso aí é óbvio. Ela é dieta para perda de peso, ela vai fazer perder peso. Agora, há de se pensar se vale a pena se submeter a algum risco para perder peso. Há de se avaliar se essa perda de peso é saudável ou não, porque uma coisa é você diminuir calorias. Toda vez que você diminui calorias, você baixa peso. Agora, esse baixar peso é saudável? Nessa apresentação mesmo, eu mostrei para vocês um trabalho em que não, houve preservação da massa magra, mas eles não evoluíram, né? Os atletas que usaram a dieta cetogênica. Então, para eles foi melhor a dieta convencional, a dieta balanceada, que fez com que eles ganhassem massa magra. Então, é de se avaliar e pesar, né, gente? Bom, o que que vale a pena? O que que é saudável? Qual é a qualidade dessa alimentação? Não é só perder peso e baixar calorias. A qualidade da alimentação é fundamental, ok? Espero que vocês tenham gostado. A dieta cetogênica é muito mais difícil de explicar, porque eu não posso aqui fazer uma orientação individual para vocês e também falar de todos os detalhes, porque o metabolismo é bastante complexo e não é o meu objetivo aqui trazer todas as informações para vocês terem uma ideia. Esse curso, para falar de cada dieta, são no mínimo 16 horas para trazer um entendimento razoável do que seja cada uma dessas dietas. Não é o nosso objetivo aqui, o meu objetivo é só alertar vocês a importância de terem uma orientação adequada para decidirem em relação a qualquer dieta que seja, ok? Então, bom final de semana para vocês. Semana que vem vamos falar de jejum. Particularmente, gosto muito de falar do jejum, tem coisas bastante interessantes a respeito dessa dieta. Também há problemas, como em toda a prescrição. Por isso, sempre é o profissional de saúde que acompanha para ver o que é bom para você. Então, até semana que vem. Ai, gente, não esquece aí de dar o like, né? É uma delicadeza que vocês fazem comigo, que afinal de contas eu tenho me esforçado para trazer informação de qualidade para vocês aqui, tá bom? Inscrevam-se aí. Até semana que vem. Tchau, tchau.